Fala, galerinha do YouTube, tudo beleza? Kish Gamer com mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, trago pra vocês mais uma treta na sessão pública, malandro. Então, se gostaram do vídeo, deixa um like de vocês aí. Se ainda não for inscrito no meu canal, inscreva-se, diários. Galera, meu canal é focado em GTA V, mas trago outros jogos também. Então, não perde tempo, se inscreve aí, malandro. Então, é o seguinte, galera, tô aqui com meus inscritos, manda um salve aí, galera. Salve! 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 Aí sim, hein? Salve! Tá indo pegar já, tô, Bin Laden? Tem um fora do radar aqui, mano. Quem Sou é? eu, Amigo? mano, relaxa. Olha aí. Se eu tivesse de laser, eu tinha derrubado, mano. Carai. Pera aí. Peguem Ué, jato, passando minha peguem laser aí frente pra ali. vocês, ou Bora Hydra, não pegar. sei qual o melhor que vocês acharem aí. Bora ficar Vou pegar zoando um aqui. laser aqui, ó. Menino maluco já pegou ali, tá passando rodo em geral ali, e olha no que deu, hein. É, espertinho, não deixa nada pra ninguém, né, mano? Ô, louco, eu não matei esse fera aqui? Espertinho. Que isso? Um já morreu. Cara, um já explodiu ali, ó. O Dark tá na parte aí, não tá? Ô, Dark. Opa, Ele tá peguei na o parte aí, Kid cara. Coca. O Dark tá, só que ele não fala nada, mano. Cara, mó desumilde, aí não fala com seus amiguinhos. É, mano, desumilde, caralho. Né? Ô, Caraca, coloquei mano. suborno na autoridade e não foi. Mano, faz muito tempo que eu não jogo de jato, hein? Porra. Aí, ainda buga em cima do cara pra me matar, é foda mesmo. Aí fica bom, hein? Hoje Ô, eu tô louco. beleza pra jogar GTA. Como é que pode ter um cara sortudo Estragou. igual Ah, eu, cara? Eu estragou o coloquei fone suborno na dele. autoridade e não foi. Vixe, já era o fone do cara, hein? Na moral. Mano, eu vou tentar matar esses caras aqui. Mano, eu tenho que praticar. Eu tô tentando praticar de jato de volta aqui, né? Mas porra. Tá complicado, né? Não consegue, né? Não consegue. É que jato tá ligado, né, mano? Então os caras que é bom demais na mira, né, velho? Tem, mas é porque eles praticam, pô. Eu pratico. Se você joga pra me divertir do jato também. Só pra zoar mesmo, tá ligado? Só pra isso. É ótimo, né? É, ué. Cadê os carinha Fala, daqui, galera do mano? Cadê os YouTube! carinha daqui? Vixe, tem ninguém pra matar mais? Mano, eu cheguei aqui, vocês não tava cheinho. É, ninguém, é isso que eu tô reparando também. Ninguém tá matando ninguém, velho. Por que Pois é, será? só a gente fazendo a Discord aqui. Toma na cara, entrou, ó. Ele é Toma na amigo. cara, entrou, né? É amigo meu. Pô, tem um cara pra atuar, Darn. Bom, né? Tô matando aqui geral no jato, dando uma zoadinha básica. Hoje vai ser assim a sessão mais calma, né? Sou mais de boas aqui e tal, só de jatinho. Por enquanto. Suave. É, enquanto não aparece o nego pra tretar aqui. Tem dois ali, mas é level muito baixo, mano. Os caras Zwagger nossa, muito e baixo mesmo. Zwagger 720 tá chegando lá no. Acho que ele vai pegar. Ah, não foi pegar no Hydra. Pensei que ia pegar a Hydra, não foi? O menino maluco morreu já. Tá de coruma esse viado aí, mano. Levei Zwagger e Passou Virtual por J. cima. Virtual J, caraca, acho que é gringo, hein? Pô, já repararam que ele só tá pegando sessão de gringo, cara? É brincadeira. É, ultimamente tá foda, hein? Pois é, não tem um BR na porra da Fora sessão. aquela mina lá, né, mano? A mina perdeu a linha, né, velho? Perdeu a linha mesmo. Ah, fiz é Perdeu de ruim, não 4 sei a 1 pra mim, o quê. ainda falou que tava dando um pau. Aí eu mandei o print Precisava de pra ela. ajuda. Mandei o print pra ela. Ah, não, porque tu tava com a ajuda dos teus amigos, não sei o quê, sendo que ela tinha bem uns 7 amigos dela lá. Naquela Mas nenhum organização aqui. lá. Ai, olha no que É, deu, hein. mano, Ah, eu e vou pra cair. relembrar, tava Caí. 4 contra eu, né, mano? Pois é, tinha 4 contra tu lá, a gente chegou lá pra te ajudar e começaram a chorar Você lembra? depois. Sim. Pô, pera aí que nós duplica, cara. Pera aí que eu vou pousar ele no Não, chão, hein? relaxa, eu vou pegar aqui embaixo Você agora. quer? Já caí mesmo. Caguei. Já caí mesmo, olha no que deu agora. Pô, o cara tá parado aqui, não faz porra nenhuma, vai morrer então. É, dá kill, né, não? O menino deve estar parado. Ma Ih, o Virtual J tá dando um rolé por ali. Ah, mano, eu não quero ficar aqui com esse carinha aqui, ele é muito fraco, eu acho. É, não tem graça, né? Não tem graça. É bacana já com cara. Cara difícil, tio. Um cara melhor, Ó. O né? cara fica parado ali, ó. Só tacar um teleguiado lá e GG. Ixi, não morreu. Olha.
está superando as minhas expectativas. Me levei. Morreu? Matei um aqui, mano. Não sei quem é, não. Vixe, o cara não sabe nem jogar, eu acho, mano. Deixa eu ver, é Swagger 720. Calma aí que eu já vou ver. Levei o cara aqui. Levei o cara fora do radar, mano. Calma aí, calma aí. O cara tá. Ah, velho, eu caí da sessão, mano. O que é isso, cara? De novo? De novo, mano. Swagger 720, bora ver o nível dele. Parece que tá me expulsando, 720. Cara. Cadê esse filho da puta, mano? Ah, 58, mano, nível do cara. Sai daqui. Parece que tá me expulsando da sessão, toda hora fica caindo, cara. Olha, o cara veio tirar satisfação comigo aqui. Caguei. Kid Coca. Kid Coca nível 100. Ah, nível 100 dá pra jogar, não dá não? Vai dizer que não dá. Lógico que dá, cara. Nível 100, pô. O cara só não tem qualquer... o quê? Só não tem a minigun. Qualquer level dá, mano. Se o cara for bom, entendeu? Pois é. Tem uns malucos que eu já vi level 60 aí, joga pra porra, mano. De sniper, tá louco. Hein? Caralho, tem... Ih, tá alguém matando o culto aqui, hein? A sessão, né, velho, tá cheia de jogador. Começou a putaria, mano. Morreu de novo, Kid Coca. Ó, o louco já postou um vídeo aqui do Guizito aqui, ó. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ô, louco. Salve pra galera do louco aí. Oi? Acompanha o canal da galera também. Acompanha um monte de canal, fala a verdade. É, ixi, eu também não falo nada. Acompanha um monte de canal. Acompanha o canal. Acompanha um canal que eu nem sabia que existia. Porra. Fala, galera do YouTube. Ixi. Mano, esses caras sabem nem jogar direito. Ó, oh, vai rodar. Meu, o bagulho para de carregar aqui, parece que não tem fio. Ih, o NPC atropelou o cara. Ele vai morrer agora porque eu atirei no caminhão. Yeah! Kid Coca. O nome do cara é Kid Coca? Kid de criança. Criança Coca. Sim, ô louco, o cara é mó fã de Coca, mano. Eu voltei pro. Nossa! Voltou pro Eclipse, não foi? Não, eu voltei pra uma sessão aqui onde nós tava antes, lembra? Ah, tá, aquela sessão lá da. Da é, mina lá que levou um pau. Só fica de Hydra lá, sabe? Que eu te falei. Aham. Uhum. Caralho, tu conseguiu voltar pra lá? Não, eu também não sei como. Pô, Kid Coca. Aquele, fui rolar e caí aqui, quebrei a cara. Aí eu vou morrer. Ô, menino maluco. Menino maluco. Ah, cara, eu tô muito longe. Bom, eu tô com um pingo de vida, não vou me matar, né? Dá uma kill pro cara, é bom. Não. Ó, oh, tá aí, boa, né, deu uma kill pra ele. 6-1. Não, deixa ele comigo, quem é que tá aqui? Ô, oh, Flávio, deixa ele comigo, corre. Flávio, deixa ele comigo. Não vai dois não que ele corre. Pega, oh, esse outro. PSN... As PSN tá bugada, né, mano? Não dá pra transferir personagem mais não, né? Vixe, ainda bem que eu já tenho mais conta aqui. Que treta, mano. Nossa, eu ia querer fazer uma conta, mano, e nem consegui. Ixi. O Edley, tá ligado? Pô, o cara, não sabia nem tá com RPG teleguiado, mano, na moral. Já sou. O cara, não sabia nem tá com teleguiado. Pô, na moral, atira mano, quer dizer, já com um cara que não sabe nem tá com teleguiado, né? Aí é foda. Aí é muito nubice, né, cara? Pô, cara, nível 100, mano. Eu sabia jogar bem. Bem entre aspas, né? Me dava bem algumas coisas. No meu nível. Qual era o nível que eu tinha antes? Black, quem jogou Black no PlayStation? Caralho, 2, eu nem tá lembro. Ligado, eu lembro que era tempo que eu era do comando Kill ainda do PS3. Pô, faz tempo pra caralho, hein? Oi, entra agora, eu consegui entrar. Início do meu canal ainda, eu acho. Eu me lembro que eu cheguei na raça, né, tipo na raça mesmo. Eu cheguei no nível 120, na raça. Cara, eu consegui chegar no 92, se eu não me engano, velho. Cheguei até 92. Aí depois eu. Foi mesmo? Eu comecei a. Eu comprei. Eu não comprei uma conta upada. Meu amigo instalou mod no videogame dele e fez uma conta upada pra gente.
Porque todo mundo tava lançando muita coisa no PS3 ainda, me lembro. Ah, deixa esse cara pra lá, não vou botar aí mais não. Bora, chama os caras pra vir pra cá, os caras nem querem vir mais pra cá. Não tem ninguém mais aqui. Deixa ele pra lá, o Kid. Vou encerrar por aqui, então. Só chega. Só o bom de chegar, mano. Vou encerrar por aqui. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixem o like de vocês aí. Se ainda não for inscrito no meu canal, inscreva-se, diários. Então é isso, galera. Valeu, falou e até a próxima.